seja a mesma que eu ouvi falar em Sonora. Vamos ver se tem algo de útil dentro dela. Ok. O que tem aqui? Devem ser dados úteis. Essa porta precisa de algum tipo de chave de dados. Melhor eu vasculhar a ruína. Ok. De relíquia ali. Como eu entro lá? Pronto. Bora mover isso aqui. Chave de dados. Boa. Agora sim. Consegui. Outra relíquia. Depois eu vejo o que posso fazer com isso.